Olá amigo, ficou pronta a torneira da pia do banheiro e olha só, aí estão limpando porque aí vai ser feito o lugar da nossa fogueira no sítio. Aí saindo eles já e amanhã vai continuar a obra. As crianças se divertem, brincando, dançando, é uma diversão. Eu estou lavando as roupas, aproveitando que a tarde está bonita, olha só a tarde tão linda que está, pendurando as roupas já, e os patinhos sempre fazendo show, eles são demais. Pessoal, aqui vai ser feito o lugar da fogueira do nosso sítio, vai ficar muito bom, olha só a visão da casa, também tem a visão da cachoeira, as flores estão lindas, olha só que maravilha, essas dálias estão maravilhosas. Todas as roupas penduradas, recolhi umas mostardas para fazer uma salada. Olha só os tomates de árvore e as maracujás bananas que chegaram e eu vou aproveitar até a casca. A pia da cozinha com torneira nova ficou muito boa. Eu comecei a fazer a janta, a fazer umas arepinhas e olha só que delícia como ela fica. Olha só que maravilha. Vocês vão ver tudo isso hoje aqui na novela da vida real. Vem com a gente. Olha só como ficou, pessoal. Ficou muito boa essa torneira do banheiro, da pia do banheiro, né? Graças a Deus que deu certo. Agora sim. Amigos, começando a construção de nossa fogueira no sítio. Então, pessoal, estão primeiro limpando, roçando, deixando tudo bem limpinho, para depois começar a colocar o banco, fazer o fogo de chão, deixar bem bonitinho todo ao redor da fogueira. E vai ficar lindo, pessoal. Hoje eles começaram limpando e amanhã vai ficar prontinho, pessoal. Vocês vão acompanhar tudo como vai ficar. Mas hoje tem muitas surpresas por aí. Então acompanhe todo o vídeo. E olha só os patinhos aí fazendo show, como sempre, eles aí. Aí está o compadre Milho e o Shinto, começando a construção da fogueira. Vamos ficar muito felizes com essa construção, vai ficar muito boa, vai dar uma paisagem incrível. E aí vamos, devagarzinho, com dois obreiros, duas pessoas nos ajudando por semana. Aí vamos devagarzinho fazendo as coisas, né? Agora não podemos colocar muitas pessoas nos ajudar aqui, mas com um ou dois por semana vai dar para ir fazendo as pequenas obras que podemos fazer agora com essas duas pessoas. Mas depois, pessoal, vem muita obra por aí, vem muita coisa boa também. Neste dia vem coisas muito boas e logo, logo vai ficar tudo prontinho. Neste fogo lindo e maravilhoso, quero mandar um grande abraço para nossa querida amiga Matilde Vieira, que sempre está conosco. Um grande abraço, querida amiga, e um beijo no seu coração, amiga Matilde Vieira. Tchau. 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 Pede bendição para tu padrino. Dígale chao, Chinto, dígale. Padrino, dígale. Alexia. Yo voy a cortar al monte. Otra vez, yo voy a cortar. Ya me voy a ver. Otra vez voy a cortar. Yo voy a cortar. Voy a cortar un monte. Yo me voy a llevar el racimo de... Baila, Alexia, baila. Una bajadita, baje. Ala, pero esa china sí baila. Ala. Una bajadita. ¿Cómo es?
Baila, Alexia, baila. Una bajadita, baje. Ala, pero esa china sí baila. Ala. Una bajadita. ¿Cómo es que mueve el pum pum? Usted. A Titi también. Vamos, Titi. Acá sí, mire. Lavando as roupas, pessoal, foi muita roupa que ficou nestes dias aqui para lavar. Mas eu passo pela lavadora e ela ajuda muito, né? A lavadora ajuda e depois quando eu vou fregar com a escova de lavar, né? Já fica mais fácil. Graças a Deus chegou a energia elétrica. Estamos com energia elétrica e está dando para usar a lavadora e a centrífuga. Vai ser muito rápido que essas roupas vão ficar prontinhas porque a lavadora ajuda muito. Depois eu passo sabão de barra mesmo e dou uma fregada, né, com a escova e depois fica prontinho. Viro as roupas, coloco aí para depois passar pela centrífuga e pendurar, né? Mas tem mais roupa de criança, né? Sempre mais roupa de criança, porque eles às vezes trocam até 2 vezes por dia. Então, é muita roupa que fica, né? E já fazia como 3, 4 dias que eu não lavava, porque estava com muita bagunça na casa, então eu estava arrumando. Então, hoje eu decidi lavar um bom tempo, né? E falta pouquinha roupa, né? Já eu lavei uma quantidade boa e agora já eu vou pendurar. Olha só esse galo tão lindo aí com essas nuvens atrás de paisagem. Nossa, a tarde está muito linda. Hoje também foi chuva, né? Teve chuva, mas durou pouco tempo. Foi meia hora com chuva e já parou. A tarde está linda. Espero que não caia chuva, né? Porque eu vou pendurar as roupas e amanhã acho que vão ficar prontinhas, porque é bem rápido que elas secam quando tem sol. Aproveitando que não tem chuva para pendurar as roupas, para elas pegarem no ar da noite, né? E amanhã, quando começar o sol, elas secarem, né? É bem rapidinho que elas secam quando não tem chuva, né? Que faz sol é bem rapidinho, num dia elas ficam bem sequinhas. E aqui, pendurando as roupas, eu quero mandar grande abraço para nossa querida amiga Maria Eunice Lucena. Grande abraço, querida amiga, e gratidão por estar sempre conosco. E também abraço especial para nossa querida amiga Margarita Batista. Grande abraço, querida amiga, e gratidão por assistir a publicidade. Isso é muito importante. Gratidão pelo carinho. Aproveitando aqui também, pendurando as roupas, mandar abraço para nossa querida Laura Medeiro. Grande abraço, querida amiga, beijo no seu coração e gratidão por estar conosco. Beijo especial também para nossa querida amiga Maria de Fátima de São José dos Campos, São Paulo. Beijo no seu coração, amiga Maria de Fátima, e grande abraço. Gratidão por estar sempre conosco. Pessoal, tudo isso que cai no lago, eles comem tudo. Patinhos, eles comem tudo. Olha só eles dois aqui. Esse pato é muito grande, pessoal. Nossa, bem grande mesmo. E a pata é a que mais fica no lago. Ela é a que mais fica dentro da água. Incrível, pessoal, que quando tem sol, eles entram lá na casinha. Quando tem muito sol, quando está quente. Mas quando tem chuva, está friozinho, eles ficam na água, ficam fora. Ficam se divertindo, fazendo show.
Eles comeram tudo pasto, que estava lindo, mas eles são muito lindos. Eles são lindos mesmo. Eu passei quase toda a tarde lavando, pessoal, porque foram dias muito corridos, mas graças a Deus já ficou pouquinha roupa, melhor dizer. Pouquinha, e agora só faltam os sapatos mesmo de lavar. Mas amanhã eu finalizo de lavar todas essas sapatos e roupa. A Graciela estes dias não veio, né? E olha, os chuchus estão crescendo demais. Ela teve que ficar, a Graciela teve que ficar em casa ajudando a mãe dela. Então por isso que ela não veio. Então eu estou fazendo aqui as coisas devagarzinho, né? Hoje teve obra aqui em casa também. Estava fazendo comida também para os obreiros, tudo, para os amigos que vêm, para o compadre Milho, né? Que é padrinho da Alexia. Então o dia foi nisso mesmo. Mas muito bom mesmo, pessoal. Hoje rendeu, né? Colocamos as novas chaves. As pias ficaram muito boas, assim, ficaram bem melhor agora. E eles limparam lá uma parte. Ficou bem legal, onde eles roçaram tudo. Amanhã eu mostro para vocês como ficou. Começando a chegar a noite já. E olha, pessoal, eles aqui eles estavam limpiando hoje, roçando, né? Para o monte ficar bem baixinho. E também porque aqui, pessoal, aqui neste plancinho, nós vamos fazer o fogo de chão. Vamos colocar uns bancos aí, os que tiramos daí desse pineiro. E fazer um fogo de chão, fazer uma coisa bem bonitinha aí. E depois, quando fazer a cozinha com o assoalho, né, de troncos, vamos começar a fazer o parquinho para as crianças. Mas olha que aqui onde tem essas madeiras é porque tem pés de pêssego, pessoal. Olha só. Aí tem um pé de pêssego. Lá tem em todos os lados pés de pêssego plantados. Esses foram os novos que plantaram. Mas este aqui está bem grande. Este aqui já é há um tempo que plantamos ele e ele está bem grande aí. Com folhas, tudo está crescendo bem. Hoje o dia foi bem corrido mesmo, mas foi muito bom. Deu para fazer tudo. Pessoal, todas essas madeirinhas que ficam aí, isso dá para lenha, tudo. Isso dá para tudo para lenha. Então agora nós estamos com boa lenha. Tem muita. Tudo que han limpado é lenha que fica e que se aproveita, né? Nós não derrubamos árvores assim para lenha, não. Mas tudo que fica, todas essas chamicitas que nós chamamos palo finito, madeira finita, esse vai para o fogão para nós fazer as comidas. Então agora eu vou tomar um banho, fazer a janta e ir para a cama já, descansar, porque vou montar os vídeos para vocês, que amanhã é outro dia e amanhã tem mais coisas para fazer, mais obreiros. Amanhã vem novamente o compadre Milho. Então vai continuar as obras aqui. Não são muitas pessoas que estão vindo agora ajudar-nos aqui em casa, né? Mas aí vamos, com 1, 2, já dá para ir fazendo as coisas. Um grande abraço para nossa querida amiga Sheila, que deu uma dica maravilhosa para fazer chá de casca de laranja. Muito obrigada, querida amiga, grande abraço. Olha só que lindas que estão essas dálias. Essas dálias são incríveis. As amarelas, as brancas são lindas demais. E aí tem mais um botão abrindo. Eu quero mandar um grande abraço para nossa querida amiga Marilene Torres, que sempre está conosco e deu uma dica maravilhosa para fazer na entrada da casa para colocar os sapatos. Grande abraço, querida amiga. Olha só, pessoal, tudo aí, essa foi as roupas que eu lavei hoje. Por isso que o dia foi corrido demais. Foi muito corrido mesmo. Então, às vezes não dá tempo, né, pela manhã fazer os vídeos, porque eu fico fazendo café da manhã, o almoço, limpando a casa, tudo. Então, por isso. Mas logo, quando tudo estar pronto, eu vou filmar para vocês tudo que eu faço pela manhã, tudo. Para vocês verem que eu faço muita coisa lá dentro na casa, toda a manhã. Por isso que às vezes fica corrido, né, meu dia. Mas vamos que
Os dias são assim, no campo é assim, mas eu gosto de mexer com animais, tudo. Eu faço café da manhã, limpo a cozinha, tudo, depois vou ao lado, alimento as vacas junto com o Ale. Quando a Graciela não vem, vamos nós dois. Quando ela vem, eu vou com ela. E assim. Então, são dias bem corridos, mas vamos que vamos. O que importa é estar bem de saúde, felizes e, sobretudo, né, estar com a família bem. Ainda falta Reo e Georgia, mas logo, logo eles vão estar aqui. Vai ser uma festa muito boa, muito gostosa. Nos vamos divertir mais do que já nos divertimos agora. Olha só, pessoal, o que eu encontrei aqui agora. Mostarda, pessoal. E eu estou pegando para fazer uma salada. Acho que já as formigas cortedeiras estão chegando nela aí. Mas eu já peguei umas folhas. Com esta já dá para fazer uma salada ou um refogado, que é muito gostoso. O primeiro pé de mostarda que nós vimos aqui. Olha só, pessoal. Chegou Chinto aqui, ele passou lá pelo sítio Quatro Irmãos e viu que tinha curubas, maracujás, bananas, né? Lá bem amarelinhas, prontas de colher. Ele pegou, só que as crianças já comeram, pessoal. As crianças já comeram quase todas. E trouxe tomate de árvore. Eu não vou fazer suco com esses tomates de árvore, eu vou fazer um doce gostoso mesmo, um doce maravilhoso. Que eu aprendi a fazer, nossa, bem fácil de fazer, mas muito gostoso. Com estes tomates de árvore aqui eu vou fazer. Tem mais que 10, então vai dar certo sim. E as maracujás, bananas, as crianças comem, nós comemos, né? E a casca eu guardo e depois lavo, cocino e faço um suco que fica maravilhoso. Muito bom. Olha só aí as cascas de maracujá, banana. Eu vou deixando elas aí nesse recipiente, né? E depois eu coloco na água, lavo elas, coloco na panela, cocino, deixo enfriar, passo pelo liquidificador, coloco açúcar e fica um suco maravilhoso, muito gostoso. Ficou linda, pessoal. Eu amei essa torneira, ficou muito boa. Olha só que maravilha isso. Que lindeza. Nossa. Muito bom, olha só que bom que ficou isso. Ficou lindo, pessoal. Outra coisa, a outra estava já muito velha, muito feia, e essa ficou linda demais. E é bem cômoda para lavar, né? É muito cômoda mesmo. Fazendo mais comida para os porquinhos, pessoal, e ficamos novamente sem energia elétrica. Novamente sem energia elétrica. E agora eu vou fazer umas arepinhas para a janta e também vou fazer uma quantidade boa também para o café de amanhã. De amanhã pela manhã, né? Porque eu tenho pensado sair lá para Santa Bárbara, buscar um saco de farina que nós compramos e está lá em Santa Bárbara. Então eu vou sair cedinho. Pessoal, para fazer a massa de arepa só leva água, sal e bicarbonato ou fermento de pão. Se você faz com bicarbonato, pode fazer de uma vez as arepinhas. Mas se você faz com fermento de pão, você faz essas bolinhas, deixa repousar por uns 15 minutos, depois faz a arepa. Tem que deixar repousar para ela ficar bem crocantes, bem gostosas. Com fermento de pão, né? Você deixa repousar, mas com bicarbonato não precisa. Fermento de pão se faz com un kilo de farina, una colher de fermento de pão. E se é 1 kilo de farina, é pouquinho, a pontinha da colher de bicarbonato. É bem pouquinho. E fica maravilhosa, mas é bem melhor fazer com fermento de pão, que fica maravilhosas, né? E que a medida é melhor, né? Então, pessoal, eu estou fazendo aí as bolinhas, a Alexia está me ajudando. Vou fazer uma quantidade boa de arepas para a janta e deixar também para o café da manhã. Então, olha só, vou fazer uma quantidade boa de arepas.
Então vamos que vamos, logo vou começar a assar elas e ficam uma delícia, pessoal, são muito gostosas. E novamente nós estamos sem energia elétrica, pessoal. Estão umas falhas muito fortes de energia elétrica aqui. Então, muita paciência e vamos que vamos. Estirando as arepinhas já para assar. Eu gosto de fazer com essa botella de vidro aí, que é bem mais fácil, né? Eu estou acostumada assim, mas às vezes também faço com o rolo de macarrão. É só como elas ficam abombadinhas. Olha que delícia. Prontinha, pessoal. Olha só, bem douradinha por os dois lados. Tá prontinha. Pessoal, finalizamos mais um capítulo da novela da vida real. Beijo, fiquem com Deus, tudo de bom. Não esqueçam de dar like, compartilhar os vídeos e assistir a publicidade. Tchau, tchau!